no final. Sustenta, sustenta. Bora, vamos. É, meu filho.
Sobre o evento de Luan, foi um evento muito bom, foi bom. E parabenizar ele, está realizando um evento e mudando a vida de pessoas aqui no CEDRO. Valeu! Primeira prova que eu passei no CEDRO, 5 km, prova dura. Está muito quente, muito abafado, mas consegui chegar em primeiro lugar, graças a Deus. Sempre tenho que agradecer a Deus. Agradecer meu treinador Marcos Ribeiro, a fisioterapeuta Ismael, a Kessa do Pilates. E a todos meus amigos, família e fãs. Valeu, obrigado, gente. Meu amor, Benito, você está comigo me apoiando. Obrigado, valeu. E aí, galera? Aqui na cidade do CEDRO, pra gente ter o evento do nosso amigo Juan. Grande incentivador da cidade, a gente veio juntamente com a galera da equipe aí, prestigiar, dar aquela força à galera, né? Vem sempre incentivando. Justamente a gente somar a prova disso, que a galera vê a gente, que a gente corre bem. E a gente, os pessoal se incentiva através disso. E a gente podia estar de fora, prestigiar o evento do nosso amigo Juan. E foi maravilhoso. Bom demais participar. Deu certo, vamos na próxima aí. Viva aqui! Essa é a corrida de Luan, corrida muito boa, corrida de jeito simples, corrida ótima demais. Se Deus quiser, essa aqui é várias, diz outra que vai ter. E é só beleza, pra Luan, pra Marcão, tudo ok, e a 10K, gol! 5 km concluído, gente, percurso maravilhoso, prova incrível, patrocinada, né? Pela farmácia Medeiros, um evento top, incrível mesmo. Valeu, show de bola! E aí, Pedro, falar aqui um pouco da corrida. Corrida show de bola, organização top, percurso bem sinalizado. Agradecer aí o professor Marcos, o Luan Medeiros, que está na frente do evento. Gostei demais, primeira corrida, top. Estou me recuperando a lesão, mas se Deus quiser, vai dar tudo certo ano que vem. Se Deus quiser, estamos participando em peso. Foi boa, valeu. Estamos aqui com a atletinha Raíssa. Raíssa, o que tu achou da corrida? Gostei, mas minhas pernas até agora estão se bambiando. Thank you.
Primeiro, vamos ao carro do Evandro.